Ahora.
casa pela Polícia Rodoviária Federal, hein? Será que vão parar nós, hein? Aí eu não sei. Já estamos quase chegando no Baturité, hein? Sem fazer zoada, hein? Sem fazer zoada. Passa por onde, produção? Hein, produção? Passa pelo meio, é? Só por aqui, né, produção? Tô tudo dormindo.
fazer ultrapassagem é boa demais, hein? Marcha de velocidade não vai, né? Quarentinha. Da mola, vem aqui. Já estamos chegando no Baturité, galera. Olha o cachorro. É isso aí mesmo, hein? Tá dando a cama nas minhas pernas, mano. Areia. Ai. O que aconteceu aí? Hã? Ai. Eita porra. Ai. Carreata. Carreata. Carreata.
Segura, patrão. Olha os urubu. Fazendo zoada no canto que nós não conhecemos, hein? É? Fazendo zoada no canto que nós não conhecemos. Ah, é bom. Vamos deixar achar bom. Já estamos chegando no Baturité, galerinha. Agora vamos pro Candeia. Foi nessa parte aí que o acidente está sem buraco. Foi aí onde ele se acidentou? Hã? E a gente entra por aqui, ó. Olha o vizinho, olha a motona. Ele ainda tá filmando aí, tá. Já aguentou até aqui. Aqui é o Candeia. Aqui é Baturité ainda, né? Ai. Ônibus escolar. Fizeram a pista. Segura, pastor. Aí. Tá, porra. Calçamento. Agora é calçamento. Até ali na frente. É o quê? Agarzinho, pra não maltratar a motoca. A motoca só acostumada a andar no asfalto. Essa moto é muito perigosa, mano. Viu, bozão? É perigosa essa moto, viu? É perigosa essa moto. Três sueiras nas curvas. Eu tô tava freando. Tava embreagem, aí a bicha puxou pro lado. Não, mas é porque ela não escapuliu a marcha. É quando isso. Me deitando, mas deu também. É, mas aí é porque. Já perdeu na hora, foi? É porque a bicha fica neutro, né? Ela ficou neutro. Pôs uma brosa aqui, ó. Devagarzinho, já chegar na pista ali. Tá vendo um ônibus. Já vou passar. Passa, meu filho. Ai, ai. Ali. Hã? O meio dessas pedras é solto. Vai derrubar esse celular, patrão. Vai derrubar esse celular. Agora sim.
direita. Aí, tá coisando aí? Hã? E aí? Foi aqui, foi? Rapaziada, estamos chegando já. Estamos chegando aqui na minha sogra. Quebra-mola. Ó. Direto pra ti, ó. Hã? Direto pra ti. Não, mano. Passar aqui. Dona Rita. Cadê a casa dela? Essa é a primeira aí. Aqui, né? Aqui. Hã? Aqui, né? Chegamos, isso aí, galera. Até o próximo vídeo, hein? Daqui a pouco vamos postar esse vídeo aí.